hoje. Mais uma vez, a Associação de Advogados de São Paulo para mais um evento em comemoração aos nossos 80 anos. E nada melhor do que quatro grandes ex-presidentes para falarem um pouco de democracia, de participação desta casa. Nos abraçando, nos confraternizando, nos emocionando, porque trazemos a ASP com muita valentia, com muita coragem, com muito amor. Um troféu, eles fizeram um troféu de Bolsonaro toda para a equipe que errasse menos, porque tinha aquele tempo de computadores. Que gostosura! Eu por mim fazia todo ano, é uma sugestão, todo ano uma festa e fazia um rodízio entre nós, assim, petit comitê. Década que mais ou menos marca a atuação de cada um de nós dentro da casa, mas o que é mais gostoso ainda e talvez seja mais prazeroso é a gente poder ouvir as décadas daquelas.